Me insultaram e me chamaram de vagabundo. Conversa com ele lá, senhora. Então dá licença, por favor, são nossos alunos, por favor. A gente não quer, nós não queremos isso. Vocês não precisam estar aqui, não tem marginal, não tem nenhum item desse tipo aqui dentro. Então vocês estão no lugar errado, hora errada. Eu falei pra você, certo? Vocês quebraram o portão, nós vimos. Nós vimos.